A alfândega vai controlar de forma máxima as mercadorias obtidas através do contrabando das fronteiras terrestres e marítimas. O comissário da Autoridade Nacional Aduaneira, José Abelho, confirmou que os processos judiciais aos alguns cidadãos que tentam exportar sândalos estão em investigação. A alfândega tem a cooperação com o Serviço de Imigração, unidades da Polícia Marítima e Patrulhamento Fronteira, que destacam nos postos integrados para controlar as mercadorias obtidas através do contrabando. Relativamente ao barco Success, que ainda não pagou o imposto ao governo, o comissário disse que antes de o navio ser vendido à empresa Irmão Timor, a entidade completou já os documentos e efetuou o pagamento de imposto ao governo no valor de mais de US$ 75 mil para a operação entre Delio e Cusi e vice-versa. Entretanto, a alfândega arrecadou entre janeiro e setembro mais de US$ 60 milhões para os cofres de Estado. Amaro Ornai, Lídia Martins, RTL. Hi, telespectadores, a tua informação atuais no Factuais, que tal lua inscreva? No hanehan botão notificação, pode for comentário, no faia tutan, vai merecê-lo.